Trago para vocês um daqueles vídeos nos quais a gente diz assim, desbloqueando novos medos misturado com satisfatório. Porque você vai ver agora uma cena inusitada, uma cobra caninana levantando e se esgueirando até a parte de cima, baseada apenas no seus, na sua própria musculatura, cara. Se liga, não é toda cobra que sobe e faz isso. Caraca, lá ele! Olha o biólogo Henrique na quinta série. Bom, não é toda cobra que tem essa capacidade de levantar dessa maneira, porque ela precisa de uma musculatura bem inserida ali nas vértebras, né, nas espinhas dorsais, para poder fazer todo esse movimento. Além do mais, as cobras arborícolas possuem toda uma estrutura fisiológica e tudo mais, com o coração mais abaixo, para poder fazer o contrapeso. Tem toda uma regra. As serpentes não são apenas salsichas com dentadura. Ela tem toda uma regra ali de biometria para poder cumprir, para poder fazer esse comportamento aí, que é o comportamento arbóreo. E as serpentes caninanas são muito arbóreas. Elas são especialistas nisso, cara. Pra você ter uma ideia, elas são tidas no popular como as serpentes que voam. Por que isso? Porque elas conseguem saltar de uma árvore para outra. Ela tem uma rapidez assim incrível. É a nossa mamba negra aqui no Brasil em termos de rapidez, ao ponto das pessoas falarem que ela voa. Porque eu mesmo já vi a caninana pulando de uma árvore. Pulando! O bicho não tem pata. Ela tem que fazer aquela mola e pular, pulando e caindo no rio, cara, uma coisa magnífica, fantástica, extraordinária. Ou seja, uma agilidade muito grande que tem esse organismo aí e que está te trazendo esse vídeo aí, muito interessante, ela subindo, que é um organismo mostrando a sua capacidade arbórea, que é fenomenal. Mas não para por aí não, porque eu quero te mostrar até do nome dela, né, Spilotes pilatus, que quer dizer esse manto negro que ela possui. Ela é amarela com preto. Aliás, o nome disso aí é característica aposemática, velho. Olha como é que é interessante você seguir o biólogo Henrique, hein? Tu começa a aprender biologia pra caraca, daqui a pouco tu tá dando aula sem nem ter pego, caderno, nem caneta. Então, essa coloração aposemática, ela acontece em organismos que são muito, muito venenosos, como por exemplo, cobras corais, alguns insetos. É aquela coloração que diz assim: ei, eu cheguei, eu tô aqui, vai se meter comigo, meu irmão? Olha aqui, cara, só olha a coloração da cobra coral, meu irmão. Ela chegou, todo mundo tá vendo, ela não quer saber, mas ninguém se mete com ela. Porém, existem aqueles que copiam, que fingem ser alguma coisa que não são. É o caso da caninana, com essa coloração super poderosa, amarelo com preto, meu irmão. Da defesa civil é: não chegue aqui, que tu vai se dar mal, vai ser empeçonhado e tu vai pra cidade do paletó de madeira, vai comer capim pela raiz. É isso que ela quer dizer. Porém, a caninana não é peçonhenta. Assim como a falsa coral também não é de nada. Imita a coral verdadeira, querendo se parecer a alguma coisa, mas não é. Só que você não sabe. E aí é bom manter distância, não? Seguro morreu de velho. Da mesma maneira, a cobra caninana. Ela tem. Cara, a cobra caninana faz tudo como se fosse o blefe. Se tivesse um jogo de truco, a cobra caninana ganharia no jogo de truco. Porque veja, ela levanta, dá bote para um lado, dá bote para o outro, vai para cima mesmo, mesmo não sendo peçonhenta. Ó, ela não é peçonhenta, não é. Tem uma coloração aposemática, que é uma coloração que diz: ei, eu sou peçonhenta, meu irmão, eu vou te pegar. Só que ela não é peçonhenta. Olha como é que ela finge. E ainda, meu irmão, vou contar outro segredo aqui. Fofoca do mundo animal. Ela bate a cauda, velho. Ela bate a cauda. E quando ela bate a cauda, se tiver uma folhinha seca, parece o som de uma cascavel. Aí ela finge que ela. Sabe? Meu irmão, todo mundo fica doido. Todo mundo. Ó, só pra ter uma ideia, a cobra caninana é a cobra que mais tem lendas em cima dela. Além de falar que ela voa, as pessoas dizem que ela fica numa árvore esperando alguém passar e dar chicotada, que ela corre atrás. Mas ela não faz isso. Quer dizer, na hora H ali, ela vai pra cima, ela parte pra cima mesmo, mas é só pra te assustar. Porque afinal de contas, ela não é de nada. Agora, o pessoal que é da roça sabe muito bem a importância de se ter uma cobra caninana ali no onde você guarda, por exemplo, a ração do gado ou algo parecido, porque os roedores aparecem ali. Quando tu cria gato, o gato também come ração, que também acaba atraindo roedores. Mas quando a caninana tá ali naquele meio, lá onde tem as rações, ou em cima do telhado, não tem morcego, não tem rato e não tem pombo que fique. Ou seja, caninana é sua amiga. Cuide bem dela.